Gravando o vídeo a segunda vez, porque todas as outras deram errado. Então, você que não me conhece, seja bem-vindo no canal. Visitante, seja bem-vindo. Sua presença é um prazer. Nós mexemos aqui no canal com... O celular tocou. Eu vou sentar em cima dele pra ver se ele não faz barulho. Aqui no canal nós falamos sobre beleza, assuntos diversos e também curiosidades sobre a minha profissão, que é ser professora. Eu sou professora, gente, de aluno, gente, é isso. Não sei onde eu queria chegar falando do quê. Eu já fiz um vídeo aqui no canal onde meus alunos me desenharam. Vou colocar o vídeo aqui em cima. Que foram alunos de muito tempo e detalhe, meus alunos assistiram, outros alunos meus, né? Porque aqueles lá já têm 30 anos de idade e amaram o vídeo. Então muitos mais mandaram desenhos pra mim querendo aparecer no canal. Então vai nesse vídeo você que é novo no canal. E o que que acontece? Por conta que o vídeo deu muito certo, eu decidi trazer algo mais profundo ainda sobre os meus alunos. Essa atividade nós fizemos em sala de aula. Foi uma atividade tão rica que a gente fez com os alunos sobre enfrentamento do medo, que eu decidi trazer a explicação dessa atividade aqui e mostrar como meus alunos enfrentaram os medos. Este vídeo, eu trabalhei muito nele e ele não tem roteiro, porque eu decidi fazer no cru, eu com vocês. Mas por que que eu acho esse vídeo muito legal e a atividade eu achei magnífica? Porque todos nós nessa vida temos medo. Todos nós. E todos nós aqui, sejamos de qualquer idade, já fomos uma criança com medo. Por que que eu trouxe os desenhos aqui? Porque essas crianças não são meus alunos apenas. Essas crianças são nossas crianças. Esses medos são medos normais e reais que devem ser tratados todos os dias, porque são seres humaninhos. Outra coisa que eu quero deixar muito clara. Todos os alunos ali tinham medos saudáveis de crianças. Então, não tinha ali uma suspeita de algo muito grave acontecendo dentro da casa da criança, a ponto de aparentar em algum desenho a criança retratar alguma agressão, entendem? Então tudo foi muito pensado para não trazer à tona grandes traumas. É mais pra gente enxergar o medo e desmontá-lo pra criança. E é muito legal isso, gente. De verdade, se você tiver um filho em casa que tá com medo, bora fazer isso com ele, que é muito bacana. Muito da atividade é igual o filme do Harry Potter, gente. Gente, a cena do Harry Potter é o seguinte. Lá no filme do Harry, eles tinham um bicho papão. O bicho papão, ele não tem uma forma. Mas na hora que ele se apresentava pra criança, ele se apresentava com o maior medo que ela tinha. E na hora a criança tinha que lançar um feitiço. Ridículos! E aí, o que que acontecia com aquele bicho papão? Ele assumir a forma do medo de forma ridícula. Essa é uma forma muito inteligente de trabalhar a superação do medo na criança. Ridicularizar o medo. Mas não nós. Nós não temos poder de ridicularizar o medo. Ela, que tem que enxergar o medo de forma ridícula, ela tem que ridicularizar, desmistificar, ela tem que acabar com aquele medo, ela tem que, de alguma forma, enxergar aquele medo como sendo... ela sendo maior do que aquilo. Então bora. Foi um livro que eu li na sala de aula para os alunos. Tenham paciência com esse vídeo. Tenha paciência com o vídeo, tá gente? O vídeo vocês não vão se arrepender. Segue comigo. Tudo começou, chegou lá na escola livros para tratar o medo da criança. E eu, que não sou de ficar por fora, peguei o livrinho para mim. O nome do livro se chama Dentro deste livro moram dois crocodilos. Tá aqui a capa do livro, da escritora Cláudia Souza. E aqui ilustrações de Yonity Zilberman. Gente, comecei a ler e ouvi uma profundidade tão grande naquele livro que eu quase chorei na frente das crianças, porque eu sou bem dessas, eu me derramo. Veja o livro, procura esse livro, gente. E se você identificar uma criança com muito medo, um pavor muito grande, ainda mais agora que a gente tá nesse negócio da Momo, que é aquele monstro, viu a criança com pavor, trabalha com ela esse livro, que é um livro, ó, sensacional. A criança, o menino, ele enxerga dentro do livro dele dois crocodilos. Existem dois crocodilos. Ele viu no livro duas caudinhas saindo. Ele disse: você pode ter medo de tudo. Você pode ter medo de dragão, você pode ter medo de leão, você pode ter medo de tudo. Mas dentro dos meus dois livros existem dois crocodilos. E o livro inteiro passa a criança tendo muito medo dos livros, se encolhendo, tendo pavores. No final do livro ele recebe um sermão sobre o que é o medo. E quando ele abre aqueles dois livros, gente, eram duas lagartixas. E isso não é nada mais, nada menos do que você abrir os seus medos, abrir a porta de onde estão os seus medos e enxergá-los como eles realmente são, pequenos. Ocorreu uma conversa com as crianças do que nós temos medo. Aí muitas crianças se levantaram. Eu tenho medo de barata, eu tenho medo de fantasma, eu tenho medo do monstro verde, eu tenho medo do escuro. E ali nós trabalhamos o ridicularizar, desmistificar os seus medos. Agora bora ver esses medos aqui. Vamos começar assim. Eu vou mostrar pra vocês várias baratas desenhadas. Porque eu e essas crianças temos muito em comum. Na hora que
várias crianças falaram que tinham medo de barata, o menino, eu quase abracei todas elas e disse, bora junto superar esse medo, meus amores, bora. Eu vejo uma, é como se ela fosse do tamanho de um leão. Agora, bora se ligar nas baratas dos meus alunos, eu quero que vocês olhem. Tem barata feliz, tem barata muito brava, muito brava. Olha... olha o ódio dessa barata. Eu quero que você olhe como são os nossos medos. Como nós vemos a barata. Com esse ódio, esse olhar de ódio. Nós vemos a barata um tanto que redonda. Levemente arredondada. Essa barata, as antenas dela são cachinhos. Eu não sei se vocês conseguem ver. Essa barata aqui, ela veio quase que no tamanho realista. Essa criança, ela soube até retratar. E eu não vou mentir pra vocês. Esse desenho aqui tá sendo, no momento, um dos mais realistas. Pode ver. O tamanho dela tá quase exato. E essa criança, ela tem uma mão tão boa que ela conseguiu desenhar o quanto que a barata é comprida. O que mais que meus alunos mostraram? Um monstro verde. Gente, quem é esse monstro verde? Se você souber nos comentários quem é esse monstro verde, bota nos comentários. Desenharam um monstro verde grama, que é uma cor muito feliz, mas desenharam ele bem bravo, com os braços pra cima. Ou seja, ela tem um monstro na mente dela, em que ela desenha ele como um monstro verde, com a bocona e os dentes até que são arredondados. Aí tem uma criança melhor ainda. Tinha uma criança que foi muito além. Que era uma criança igualzinha eu. Gente, eu tive que conversar com essa criança porque eu me identifiquei tanto com ela que, ó, bora se abraçar, porque eu era assim quando eu era criança. Essa criança, ela desenhou a televisão com um monstro dentro, ou seja, do que ela tem medo? De filmes de terror. Gente, muito eu. Agora aqui, um medo coletivo, um medo que normalmente todas as crianças têm. Fantasma. Eu percebi que ali tinha muita citação de fantasma. Agora eu quero mostrar o fantasma pra vocês. Eu quero mostrar, olha esse fantasma. Olha a cara feia dele. Olha como esse fantasma tá bravo. Não, e esse aqui? Esse aqui, além dele ter um olho maior que o outro, enfim, ele realmente... ele tem uma perninha saindo pro lado. Não sei se vocês conseguem ver uma perninha saindo pro lado. Eita, esse fantasma aí tá muito bom. Então é um medo meio que coletivo, né? Agora vamos pro próximo. Aqui tem um quê de realidade. Ela desenhou um joelho e ela pintou muito bem. Ela desenhou um joelho machucado, porque o medo dela não é nada mais, nada menos do que se machucar, né? Porque deve ter se machucado muito e ficou um pouco traumatizada, né? Porque, putz, dói muito. Então, a criança fez muito bem retratando. Acabou. Aí, em cima disso, cada medo, cada conversa, nós fomos trabalhando em cima do livro da Lagartixa dos Crocodilos. Os medos parecem ser gigantes, mas na verdade nós somos maiores que eles. E no momento em que você se põe maior do que o medo, a criança, gente, ela tá acostumada a ser pequena. Ela é pequena perto dos adultos, ela é pequena até perto das outras crianças, ela é pequena perto das outras séries, ela é pequena pro mundo. Ela sempre, sempre, sempre é minúscula. Então é muito fácil algo pequeno se tornar maior do que ela. Mas trabalhando dessa forma, ela sendo pequena, tem que também ser trabalhado que o medo dela não é maior do que ela. Ela entende que ela é sempre pequena, então o medo dela também é maior do que ela. Entende? Então precisamos trabalhar sempre em cima disso, martelando que ela é pequena perante nós, mas o medo dela é menor ainda. E ela deve o quê? Subir em cima dele. Baseado no filme do Harry Potter, ridicularizar os seus medos, desmistificá-los, nós fomos conversando primeiramente sobre o fantasma. Fantasma não existe. O fantasma é uma criação. Alguém aqui já viu? Não, exatamente. É medo do que nunca se viu, é medo do que não é. Enfim, cada medo foi começando a ser trabalhado. Então nós começamos com o fantasma. Mas quem disse que ele é ruim? Não, existem várias e várias historinhas de fantasminhas camaradas. Quem aqui nunca conheceu o fantasminha camarada? Eu assistia quando era criança. Então vocês podem ver que os fantasminhas, eles têm algumas coisinhas em comum, porque são medos em comum. Os medos em comum foram trabalhados juntos. Os medos individuais foram trabalhados individualmente, conversando, trabalhando, até a hora que ele desaparecia. Glória a Deus, glória a Deus. Olha como ficou esse fantasminha. Que fantasminha adorável, gente. Olha, antes e o depois. Olha, transformação do lixo ao luxo, gente. Olha como se foi. Primeiro, que a toguinha dele diminuiu, meu amor. A toguinha dele ficou mais curta, mostrando o sapatinho estiloso. Ganhou uma fro. E olha essa linguinha pra fora. É uma ousadia sem fim dessas crianças, gente. É uma ousadia. Olha aqui, ó. Tinha uma criança que tinha medo de tubarão. Tá aqui o tubarão. A criança tinha medo de tubarão. Olha como ela desenhou lindo o tubarão. Tubarão cheio de dente. Mas o tubarão é só um animal. E é um animal muito bonito. Mas ele não quer te atacar. Ele tá vivendo na casinha dele. Tem os filhotinhos de tubarãozinho. E outra, o que que a gente tem medo no tubarão? A gente tem medo dos dentes do tubarão que são mega afiados. Tá aqui. Na hora de desconstruir o medo,
A criança desenhou o tubarão Banguela. Olha isso aqui, ela arrancou os dentes do tubarão. Ela fez o Banguela, mas antes disso ela tentou ter misericórdia do tubarão e desenhou ele com um pouquinho só de dente, pensando assim, ó, pelo menos para ele poder se alimentar, não é verdade? Outra coisa aqui, vamos mostrar este fantasminha aqui que a menina também fez da Frozinha na mão. Olha que lindo, gente. Gente, olha o antes e o depois. Tinha só uma perninha jogada pro lado, mas agora o quê? Tem um sapatinho charmoso. Gente, não só isso, pode olhar a toguinha dele, tem um babadinho, uma renda, gente. Ele, primeiro que ele tá feminino, ficou lindo. Uma florzinha na mão, como a gente já tinha feito, nós também trabalhamos, né, o enfrentar. E ele ganhou blushzinho. Gente, olha, ele não é mal? Um doce. Aí, aquela criança que tinha desenhado o monstro verde, o monstro, como a gente pode desconstruir o monstro verde? Como a gente pode o quê? Mostrar pra ele que ele não é mal. Então, como nós podemos tornar este monstro verde um monstro feliz, que vai ser seu amigo? Tá aqui. A solução da criança foi dar doces pra ele. Eu quero mostrar o docezinho na mão. Gente, quando chegar um boleto na minha casa, eu vou pagar com o quê? Com doce. Porque é assim que se resolve a vida. Quem dera se o mundo fosse como essas crianças. Mas agora eu quero mostrar pra vocês uma coisa. Olha a boca do monstro antes. Olha a boca dele com doce. Tá assim? Não, eu quero mostrar pra vocês como é que tá a boca dele, ó. Feliz. Contente. O olhar continuou indignado. Mas agora feliz, nosso amigo. Agora outra criança. Meu Deus! Prêmio Nobel pra essa criança. Criança Nobel, vencendo os medos. Ela desenhou uma televisão com um monstro, ou seja, filmes de terror. Qual a solução para vencer este medo, desconstruí-lo, ridicularizá-lo? O que que essa criança fez? Desligou a televisão. Queria resolver minha vida assim. Chegou os boletos na minha casa? Rasga. Como você vai ter medo de filme de terror se a televisão está desligada? A verdade é que o problema não é o desligar ou ligar a televisão. É a programação certa para a idade dela. Essa é a verdade, tá, gente? Não é para desligar a televisão. É a programação correta para aquela idade. A criança ainda está tentando distinguir o que é real e não real. O que é realmente feio e o que não é feio. Entendeu? Então, não é a solução desligar. Mas eu achei engraçado ela entender que o problema está na televisão. Bora desligar que eu não vou ter mais a imaginação. Então, eu achei inteligente, mas depois nós todos foram conversados e esclarecidos até o fundo da onde vem tudo isso. A criança que tinha desenhado um machucado no pé também foi pelo caminho óbvio e mais seguro e também engraçadinho. Sangrou, bota um band-aid. Gente, agora me diz, ela não entendeu o intuito? Dentro dela, não vou deixar de viver. Eu simplesmente me curarei. Isso aqui, gente, se você for um adulto que sabe trazer isso pro seu cotidiano, você vai ver que essa ilustração, ela retrata muito a nossa vida pessoal. Eu tenho medo de me machucar num relacionamento. Eu tenho medo de me machucar nesse novo emprego. Qual a solução? Não se machucar mais ou saber se cuidar e se tratar ao ser machucado? Então, dentro dela, ela já entendeu a solução. Bora para o nosso último desenho de superação, enfrentamento, realidade, que é o da barata. Essas crianças enfrentaram muito melhor do que eu, porque eu tô até hoje no cagaço da pele. Mas essas crianças enfrentaram, inclusive apareceu uma barata lá na sala e ninguém teve medo, ou gritou, ou chorou. Todo mundo só avisou, tá uma barata. No final tava eu, no cantinho, gritando e chorando. Aquela barata que tinha um cachinho, na primeira imagem, ela estava o quê? Só uma barata normal. Mas agora não, meu amor. Ela não é esse monstro. A barata é só um inseto. Eu digo isso pras crianças, tá? Mas por dentro eu tô chorando. Aí essa criança, nós incentivamos. Bota, enfeita essa baratinha. Trabalha essa baratinha. Essa barata não é um monstro. Então o que a criança fez? Colocou o fantasma feliz com a língua de fora do lado da baratinha com roupinha. A barata tá linda, meu amor. A barata tá com um lacinho na cabeça, um vestidinho. Sabe por quê? Porque ela é um inseto e não é tão terrível assim. Essa criança, ela soube trabalhar a aparência. A aparência feia que ela via, ela trouxe o quê? Uma roupinha bonitinha pra essa baratinha, porque ela não é esse monstro terrível, gente. Próxima baratinha. Aquele menino que tinha desenhado uma barata realista, comprida, verdadeira, ele trouxe essa baratinha de uma forma sensacional. O que ele fez com essa barata? Colocou uma roupinha nela? Não. Tornou ela bonita? Não. Ele só trouxe à tona o verdadeiro tamanho dela. Bota na tela, que criança, que criança.
Eu não tô aguentando tanta calma, tanta calma. Olha isso aqui. Aquele inseto que a gente tornou grandíssimo, que a gente tornou assustador, ele trouxe o tamanho real. Então, a barata, minúscula. E o pé do lado. O que é o pé? É o nosso tamanho. Olha o tamanho do pé pra barata. Pensa. É o tamanho real. Então essa criança, ela foi muito além. O livro ensinou que os crocodilos são lagartixas. A barata, aquele monstro, não é nada mais, nada menos do que um pontinho perto do nosso pé. Eu ainda tô tentando absorver a ideia, mas muito interessante. Só pra vocês verem. Entendeu o intuito de vencer, de superar, de conseguir. Muito bom. E agora vem a nossa última barata. Nossa última barata. Aqui tava a barata dele. A barata antes. Aí sabe o que ele fez? Tá bom, pronto. Tá aqui, ó. Roupinha e lacinho na dona barata. Mas pra mim, professora, barata boa é barata morta. Olha aqui a barata. Olha isso aqui. Ele desenhou uma barata bonitinha. Tá aqui, ó. Se é isso que você quer, tá aqui. Porque se vocês não sabem, né? Você mata a criança. Se você mata na frente da criança, a criança sabe que sai alguma coisa de dentro daquele ser que você matou. E o que ele fez? Ele retratou no papel. Retratou o corpinho arrastado da barata morta. Resolvido o problema. Olha. Só que onde eu quero chegar aqui? Aqui eu fiz brincadeiras de transformar o fantasma num bonequinho bonito. Ele não é esse monstro. A barata, ela ganhou uma roupinha. Ela não é isso tudo. O monstro ficou feliz com doces. Isso é o desmistificar, ridicularizar, é desconstruir. Mas o que não dá pra eu contar aqui é que cada criança foi conversada. Foi conversada o que é o medo real? E o que é um medo inventado? A gente conversou. É ao contrário, é trabalhado por dias isso. Não é um dia só, uma aulinha só, né? Então cada criança foi feito de forma sábia. Se o medo é comum, é um medo, como eu disse, de um ser humano que tá... O medo que nós também tivemos, tudo. É um medo comum do ser humano. Vale a pena você trabalhar desmontando esse medo. Mostrando por que, que você tem medo. É por causa dos dentes? É por causa disso, daquilo, e você tem que desmontar para a criança entender como é que é o mundo real. E o mundo real não tem aquilo. Então, gente, entenda que essa atividade ela não é massa. Ela é o tratamento individual. É pegar uma sala que aconteceu alguma situação e trabalhar o individual, o desmistificar individualmente e ao mesmo tempo grupal, todos juntos. Entendeu? Com certeza vocês têm histórias bem diferentes, mas isso não significa que possa aplicar em um, que deva aplicar no outro a mesma atividade. Não. Cada um é cada um. Crianças não são massas, gente. Elas são seres individuais. Cada uma tem uma coisa. Temos coisas em comuns, mas cada um tem um. Por isso que a gente vê desenhos iguais e desenhos separados. Mas tudo foi feito com muito amor e sabedoria para tratar cada criancinha. Foi uma atividade que veio como inspiração. E eu me senti muito feliz de saber que concluímos ela com muito êxito. Desmistificando nossos medos. Ensinando o que é destruir aquilo que um dia nos assustava. Eu espero que vocês tenham gostado. Se quiserem mais vídeos dos alunos me desenhando, dos desenhos dos alunos, dos medos, das coragens, se vocês quiserem mais conteúdo, assim eu quero que coloque nos comentários. Eu espero de verdade que vocês tenham entendido da melhor forma esse vídeo e que vocês possam trabalhar também com crianças ao redor, sempre tratando o vencer. Espero que vocês tenham gostado e...